Pam, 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 vai começar o trailer, não está na minha cabeça, bebê, eu sei que é real, não é minha esquizofrenia. Vamos lá, aparentemente vai ter etéreos de dois elementos nessa atualização também. Então, ok, Fantomio dormindo, o som de gato, galera, o Fantomio é um gato fantasma, o catalisador não é o único no jogo. Quem que tacou essa bola de plasma nele, mano? Quem mais que tem uma bola de plasma de Fantomion? Eita, voltou pro trailer do Mônculo? Ok, quando eles foram pro portal, quando eles foram pro Coliseu. E aí, o que que tem nesse flashback? Pera aí, isso acontece depois da Forma da Vida? Ah, uou! Skins da hora, mano. Dragão. Caramba, mano. O Rapozax vovó, mano. Que isso? Olha que top! Nossa! Nossa, o Bodunoir! Caramba! Mano, as skins estão muito da hora, cara. Os caras capricharam. Vai ter um torneio agora. Eita! Camazilhão. Camazilhão. Vai começar a batalha. Caramba, mano! Mano, certeza que o povo do chat deve estar pistola. Mano, por que que tá aparecendo no Coliseu? Pare com isso, bebê. Então, essa que é a arena, hein? Caraca, que da hora isso conversando. As mensagens no conservatório dizem que essa ilha contém uma força de vida de um espírito de colossal. Ah, ok. Vamos descobrir o segredo. Isso quer dizer que a gente está dentro da cabeça agora? Bah! Quem já ouviu de uma coisa dessas? Isso daí não existe. Quem já ouviu uma coisa dessas? Cara, aquele Bodunoir tá muito top, mano. Tá muito top. Eita! Ilha Etérea. Aquela skin do Baiacu Fole, mano. Gente, o que que tá acontecendo? Entramos dentro da cabeça do. Oh! Opa! Calma lá. Isso é um olho de alguém. Isso é um olho de colossal, né? É. Eita! Eita! É um colossal vivo? Que isso? Isso é uma ilha microscópica! Tá zoando, mano! Tu tá zoando com a minha cara! Eles estão coletando energia das ilhas espelhadas. Oi, esse é o Critter. Esse é o Critter que tava voando na live. Ok, a gente acertou nisso, é um critter. São vários critters. Ok, cadê os monstros? Cadê os monstros dos youtubers? Quero ver eles. Nossa, mano, é uma ilha microscópica com relação da ilha Etérea, mano. Caraca! Mano, alguém. Oi! Ó o bicho! Ó o bicho! Ó, um. Brá, brá, brá. Ethereum Workshop. Uou! Ethereum Workshop. Putz, mano, esqueci a tradução literal para workshop. É tipo trabalho dos Ethereum. Mano, uma ilha microscópia. Mano, aquele som lá. Tem mó cara de terror, lenda urbana, cara. Caraca, mano! Meu Deus do céu! Esse trailer, ótimo trailer, mano. Foi muito top ver os monstros conversando. As skins dos monstros tão da hora. E só vai vir quarta, apenas lembrando, pessoal. Quarta-feira. Caraca, mano. Ilha microscópica, literalmente, na sua cabeça. Bem, vou terminar o vídeo aqui. Comenta aí embaixo o que você achou. E nos vemos depois.